Fala galera, beleza? Aqui agora que fala é David Felipe. Vou estar criando um vídeo diferente. Qual Hard Sparring gira mais? Na verdade, vamos fazer aqui agora. O ouro, tem um ouro. Não sei se é lendário ou não, vou botar aqui para vocês. E sabendo que depois eu vou trocar a tela para vocês verem girar. E o verde, vou abrir para vocês aqui. E o verde, aqui o verde, né? E ele não veio com o nome, mas ele veio com isso aqui, ó, Manda em China, que todos veem, é claro. Mas não veio o negócio aqui atrás. Se o homem disse que era lendário, e se não for lendário, não tem problema. Vou estar aqui agora com a batalha, vence, e se eu vencer, vou dar um ponto pro outro. E também qual gira mais rápido, qual dura mais tempo de girar, né? Porque sabe que eles são iguais, se não significa que gira tudo para tudo ao mesmo tempo, não significa isso, né? Então, vamos dizer que vou gravar o vídeo, postar no YouTube, como eu estou postando já postei, e também deixar essa curtida, outro se inscreva se você quiser, não vou obrigar ninguém a se inscrever, deixe já seu like, não vou obrigar ninguém a dar like, se dá dislike, por mim, não ligo, porque eu fiz um vídeo para os meus inscritos, que assim meu canal tá meio parado. A trollagem não vai acontecer, caso que a trollagem, do que bolar ainda no pensamento para trollar ninguém. Vou pesquisar na internet umas trollagens que pode fazer com os amigos. E também caso que eu tô com medo, caso que tem um amigo meu que tá brigado comigo. Quando a gente briga lá na rua, ele sempre desconta minhas coisas. Aí eu talvez não vou fazer isso, caso que se eu postar o vídeo dele, ele pode me denunciar no YouTube. Eu também posso perder meu canal, por isso eu não vou fazer trollagem. Caso que quando a gente briga lá na rua é assim, né? Aqui, ó. Vou estar aqui com o Hard Sparring verde na mão. O nome dele é Limão. E esse aqui, o nome dele é Dourado. Tá até ali, ó, o reflexo, ó. Quando ele gira, é legal, galera. Né? Qual você torce, desculpa. Qual você torce, né? O limão ou o dourado? Deixe aí no comentário, ou então fale. Seja sincero, galera. Seja sincero. Qual você torceu? Foi o limão ou foi esse? Agora, pera aí, galera. Um minuto e espere. Então, galera, eu vou estar girando aqui pra vocês agora verem, né? O limão versus dourado. Aqui. Vou botar limão aqui. Agora esse começou a girar. Não começou ainda a batalha. Vamos ver, né? Vai ter sim bocado de batalha, né? Agora, pera aí, galera, que tá muito difícil. Pera aí. Vou tentar apoiar aqui. Pera aí, viu, galera? Vou tentar apoiar aqui. Se não dá pra ver, olha, né? Já começou, mas vou girar a tela novamente para ver se... E se não for, galera, vou trazendo para vocês. Bora lá. Qual você torce? Deixa aí já na link da descrição qual você torce. Porque esse vai ser uma batalha de Hard Sparring. E vai ter que parar, caso que eu botei a mão naquele. Pera aí, galera. Tá muito complicado, caso que eu tô gravando sozinho, não tem nenhum amigo meu pra me ajudar. Tá muito complicado aqui. Tá muito complicado mesmo, né? Tá muito complicado. Bora lá, torço por limão. Torço por todos, né? Pera aí, galera, desculpa se tô fazendo esse conteúdo. Torço por os dois. Mas eu acho que o ouro vai parar, caso que o ouro é metal. E o limão também vai parar, caso que, sei lá, ó. A reação desse, ó o brilho. E olha esse. Você deixa na descrição qual vai parar. Deixa já qual você torce que vai ganhar. E vamos que vamos. Não tô dando nenhum... Ih, limão! Limão tá parando, não sei se dá pra ver, mas limão tá parando. Tá parando o limão, o Dourado vai ganhar, my God. Não, gente. Não teve nenhum corte, você viu que eu sou da corte. Fui da corte na hora que... E olha, galera, olha, ó, pra isso.
Parou, você ganhou. 1-0 do dourado tá de 1 e o limão tá de 2. Agora bora ver qual gira rápido. Bora lá, galera, pra ver qual gira rápido. Uhul! Bora lá, né? Né? Vou tentar aqui. É, galera. Nesse caso aqui tem uma ponta aqui, ó. Tem uma ponta. Aí quando eu faço isso, aí não dá, acha? Aqui, ó, tem uma ponta, não sei se dá pra ver, mas tem uma ponta. Esse aqui é o lugar certo de segurar. Bora lá. Aqui agora é o teste qual gira mais, viu? Qual gira mais? Eu acho que é o verde. O verde gira mais, mas esse aqui também parece que gira, viu? Depende do enrolamento. Se o enrolamento for bom e te marca, todos ganham. Né? Vai, limão, limão, limão. Eu gostei tanto desse limão. Esse limão, né? É muito irado. Quem escolheu o limão tá certo. Ali como ele vai girando. Ó, esse dourado aqui também. Ai, vai, limão. Você consegue. Não, o limão tá parando pro... Não, galera. O limão tá parando pro dourado. Dourado. Oh my God. Não, não é justo, não. Limão, porque você tá me deixando na mão, limão? Ah, o dourado de novo. Mas que pena que esse aqui não foi um combate, né? Combate, desculpa. Que pena que esse aqui não foi um duelo de quem gira mais. Foi só quem girou. Deixe nos comentários. Eu acho que qual gira mais é o limão. O limão, eu torço pro limão. Torço pro limão. Mas como ele perdeu, né? Não tem maior chance. Ele perdeu, perdeu. Deixe seu like. E vamos ver agora qual é mais adrenalina, né? Vou estar pegando aqui um dos